Olá, pessoal. Vamos malhar, galerinha. Uhul! Vamos fazer 10 minutos aí de abdominal. O Thomas já está aqui, gente, ó, dando sinal que quer malhar comigo, quer malhar com a mamãe. Esse menino quer malhar. Ele quer malhar, gente. Ele quer malhar com a mamãe, gente. E mamãe não pode deixar ele de lado, porque ele é o ator da vida de mamãe. Vai, suba aí. E aí, gente, bora lá, ó. Aquecendo. Esse exercício é muito bom, gente, para perder barriga. É. Ó, ui! Lá vai eu caindo, gente. Ó. Postura. Sobe o joelho, ó. Postura reta, gente. Postura, gente. Vamos lá. Peito alinhado, ó. Peito de pombo. Esse exercício é ótimo para a circulação, gente. Tem dia que eu estou com meus pés latejando. Quando eu faço esse exercício, passa. Você acredita? Né, Thomas? Thomas está aí, gente. Brilhando na telinha, mas mamãe, olha lá. Quem quer ver o Thomas? Ó. Que maravilha! Quando eu voltar a minha bariátrica, eu já quero ir 10 quilos mais magra. Caminhadinha no lugar, gente. Firme, gente. Só os braços e as pernas, viu? Assim você me mata. Ó, gente, leva o bastão pra cima e sobe o calcanhar, ó. Maravilhoso, o metabolismo fica maravilhoso, gente. Mais ativo. 3, 2,
Continua. Uhul. O músculo das pernas, gente, é o que faz mais seu corpo ficar mais com movimento, né? Porque o músculo das pernas é onde sustenta todo o peso do seu corpo. Vamos tomar uma aguinha, gente? Postura, marchando no lugar. Leva o quadril para trás e volta. Ó. Quadril para trás. Agachamentos, gente. Bora lá. Esse professor, ele é, ó, topzeiro. Vamos 20. Ó. Coluna reta, quadril para trás. Pingou aí, viu, gente? Suor tá pingando. Maravilha de exercício, gente. Ai. Gente, vocês aí, ó, se inscrevam no canal, curtam, comente, compartilhe com a galerinha aí de vocês, certo? Ajuda aí o canal Marta Muniz, ó, aprendendo a se reeducar, crescer, gente, né? Tô precisando aí de umas ajudas financeiras.
para fazer um tratamento de bariátrica, não é fácil, e continuar os tratamentos de exercício de oftalmologia lá na cidade de Garanhuns, né? Vou ter que voltar segunda-feira, gente. Estou bastante preocupada, né? Sem din-din, certo? E não consegui nem a passagem essa semana. Minha filha não foi pegar a passagem, porque eu tinha dito que não ia preocupada, né? Pelo fato de não ter dinheiro. Mas recebi muitas e muitas sugestões aí da galera dizendo que eu vá, que eu não perdesse o exame, porque é difícil conseguir, não é fácil, né, gente? E agora que eu estou já encaixada lá, já fiz a primeira consulta, que eu não perdesse, né? Mas aí fica difícil porque eu perdi a passagem. Agora eu vou ter que ir por conta, né? E cadê dinheiro? Só a passagem é R$ 65, né? Então fica difícil. Então vocês estão chegando aí agora, gente. Se inscrevam, comente, compartilhe, certo? E vamos fortalecer o canal aí, Marta Muniz, ok? Beijos, fui!